Tivemos aqui o vídeo da Santos Corro contra Rio Kusami, né? Aí agora temos o da Sandra Santos contra a Santos Corro da França. Por quê? Porque disseram que o Atlético de Rio Kusami era muito diferente do da Sandra Santos. Tudo bem. Vai, vai. Santos Corro primeiro. Ah, olha, vai mandar o unso. Porque disseram que no outro vídeo, se ela tivesse metido o unso, ela teria ganho. Aham. Uhum. Tá bom, vamos lá. Eu gosto muito do unso dela, cara. Gosto muito. Eu dei uma tremidinha na abertura da mão, achei estranho. Às vezes contração demais. Dale, entrada. Boa! Aquela entrada rápida e forte. Suave. Boa! Quero ver os quatro socos. Boa, cara. Não achei com meus movimentos. Não achei. Foi bom, sim. Essas partes do Raito são muito boas também. Tem que ser, né? Ué? Boa. Achado, viu? Achado, viu? A parte atlética não tem nada que falar, cara. Tá muito boa também. Yeah! O Kakato agora. Boa. A parte aí tá quadradinha, né? De esperar um cara desse. E agora a cereja do bolo. O salto, cara. A galera já tá. Pam, pam, pam. Muito bom, encaixou, cravou, abriu um pouquinho a perna de trás ali, ó. Mas, aceitável, ela faz suave essa parte. Uhum. Pra dar aquela valorizada no final, na Gyokai e o Gyakuzuki. Foi bom, cara. Lembrando que isso é uma final do Campeonato Europeu, 2016. Então, você dá uma loucura, rapaz. Aí Sandra Santos, que não foi moldada da noite pro dia, tem que chegar aí e pum! Ela vai fazer o mesmo kata que a Riku Samba. Será que não passa o filme na cabeça dela não, cara? Caramba. Isso aqui é de manga, viu? Energéticozinho pra dar aquele pump no seu dia. E nem tem gosto de energético. Compre um monte e ajude o nosso canal. Se você quer dar aquele apoio pro nosso canal, não sabe como? Tem um link aí na descrição desse vídeo. Você clica lá, compra um Monster e chega a tranquilidade da sua casa. Você vai estar ajudando o nosso canal e possibilita que a gente esteja sempre trazendo conteúdo bom aqui pra vocês, porque a gente não é nada sem vocês. Ah, e também você sabe o que fazer já. Deixa aquele like, se inscreve no canal se não for inscrito, compartilha pra também o YouTube entender que vocês estão gostando do conteúdo produzido aqui e vou deixar vocês voltarem pro vídeo de vocês aí que eu tô atrapalhando, né? Simbora! E o pessoal que fala que eu reclamo muito do cameraman, aí foi tranquilo. Não teve esses close maluco, não. A gente quer ver base, quer ver quadril, quer ver o movimento. Eita, nós! Já entrou? Mano! Paz.
Faz a transição. Muito bom, velho. Olha isso aí. E só lembrando que ela ficou, hoje em dia, né? Agora que ela aposentou. Ela ficou bem melhor que isso aí, cara. Caraca. Olha isso aí. Mano. Olha. Estabilidade dessa Ticodate. Olha isso daí. Fui falar do cameraman? Ai, meu Deus. Não vemos o salto completo. Mas foi bom. Não mexeu nada. Normalmente aí as pessoas caem o ritmo do Qatar. Ela manteve o Atlético. Olha, lá em cima, cara. Boa. Boa. Opa, só mais um metro bigueirizinho e acaba o Qatar. Dale. Boa. Uma tremidazinha. Ai, tava na vibração. Comenta aí embaixo o que, é que vocês acharam dessa disputa aí. O Uns foi muito bom, viu? O Uns não foi ruim, não. Caraca, mano. Sinceramente. Duas ótimas atletas, cara. Mas eu acho que deu Espanha. Opa. 4-1. 4-1 Espanha. E é isso. Dois Catars. Top o Shotokan na final. Mas infelizmente deu Sandra Santos, a atual campeã olímpica, né? Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se gostou, já deixa aquele like. Compartilha com pelo menos uma pessoa para ajudar nosso canal a crescer. Se inscreve se não for inscrito também, né? E comenta aí embaixo para sugestões de vídeos. Respeite pai ou mãe, se bebê não dirija. E se fizer alguma arte marcial, respeite seu sensei. A gente vê no próximo vídeo. Fui!